um forro lá, vou ver se eu pego pra você levar pra lá. É, né? Esse pega aí. Bota nela, é! Ei, urubu de boi! Olha que a foguetinha pegada aí, pro cueca catinha aí. É show de boi, papai. Graças a Deus. Catinha se machucou, mas deu pra resolver. Vinha de limpa aí, dois crachá aí. Na Bahia.